Oi. Boa tarde, senhoras, senhores, senhores vereadores. Conferido no painel 7 presenças, foi aberta a sessão de número 69. Não, essa. Essa ordem aqui está errada. Ok. Sessão de número 71, hoje, 5 de dezembro de 2018. Solicito ao vereador Fabrício Nascimento que faça as vezes de primeiro secretário ad hoc e peço que leia as correspondências do dia. Na ordem, vereador Ivo. Gostaria de ler o salmo. Autorizado. Boa tarde a todos. Senhor, escuta minha prece, presta ouvido às minhas súplicas, pela tua fidelidade, pela tua justiça. Responde-me, não entre em juízo com o teu servo, pois nenhum vivente é justo diante de ti. O inimigo me perseguiu, ele me prostou, me esmagou, ele me fez habitar nas trevas, como os mortos dos tempos passados. Em mim o fôlego se acaba, a desolação está no meu coração. Evoco os dias de outrora, repito para mim tudo o que fizeste, repito para mim a obra das tuas mãos. Estendo as mãos para ti, eis-me diante de ti como a terra sedenta. Depressa, responde-me, Senhor, estou no fim do teu fôlego. Não me ocultes a tua face, pois senão me assemelho aos que descem a cova. Desde o amanhecer, anunciar-me a tua fidelidade, pois confio em ti. Revela-me o caminho a seguir, pois anseio por ti. Senhor, livra-me dos meus inimigos, um abrigo junto a ti. Ensina-me a fazer a tua vontade, pois tu és o meu Deus. Teu espírito é bom, que ele me conduza por uma terra plana. Pela honra do teu nome, Senhor, tu me farás viver. Pela tua justiça me farás sair da aflição. Pela tua fidelidade exterminará meus inimigos e porás a perder todos os meus adversários, pois sou teu servo e só o Senhor é Deus. Amém. Vereador Marcos Fabrício, como secretário ad hoc, fazer a leitura dos expedientes. Antes de fazer a leitura, boa tarde. Antes de fazer a leitura, eu gostaria de pedir a senhora Lúcia que conseguisse um copo de água, por favor. Senhor Lucas Paiva, na qualidade de presidente da Executiva Municipal Provisória do Partido Verde no município de Ilhéus, Bahia, venho informá-lo que a nossa bancada, formada pelos vereadores Gilvando Gomes, Dória e Paulo Santos Anunciação, apoia o governo do prefeito Mário Alexandre de Souza. E, consequentemente, os orientamos a votarem no candidato oficial do Partido Social Democrático, Jefferson Moraes, nas eleições para presidente da Câmara de Ilhéus, que serão realizadas na próxima semana sob pena sanções estatutárias, no caso da desobediência. Presidente José Vitor Pessoa. Excelentíssimo senhor Lucas Paiva. Informo que o vereador José Vitor Pessoa não poderá comparecer à sessão do dia 5 de dezembro do ano em curso por motivo de fórum íntimo. Indicação número 1071-2018. Indicar ao senhor prefeito Mário Alexandre, na conformidade dos poderes que lhe confere as normas da administração pública, envia ao setor competente para que seja feita a recuperação da rua 7 de setembro no centro. Vereador Marcos Fabrício. Indicação número 1072-2018. Indicar o senhor prefeito municipal Mário Alexandre para apreciação do plenário, sendo aprovado, enviar o ofício ao setor competente para que, na conformidade dos poderes que lhe conferem as normas da administração pública, determina o setor competente que realize a pavimentação asfáltica da rua contorno do bairro Tetônio Vilela. Muito obrigado.
Indicação número 1073/2018. Indicar o senhor prefeito Mário Alexandre que, na conformidade dos poderes que lhe confere a norma na administração pública, determina o setor competente que realiza a revitalização da iluminação pública na Rua da Linha do bairro de Iguape. Indicação número 1074. Indicar o senhor prefeito municipal, na conformidade dos poderes que lhe confere as normas da administração pública, determina o setor competente que realiza a pavimentação asfáltica da Rua do Metrô e bairro de Iguape, vereador Juarez Barbosa e anterior vereador Juarez Barbosa também. Indicação número 1075. Indicar o senhor prefeito municipal de Léus Mário Alexandre, com cópia ao setor responsável, que viabilize o conceito da pavimentação asfáltica da Rua do Campo Verde, no bairro de Tandilela, vereador Paulo Bequira. Indicação número 1076. Indicar o senhor prefeito municipal de Léus Mário Alexandre de Souza, com cópia ao setor responsável, que viabilize o conceito dos buracos ao longo do trevo que dá acesso ao bairro São Miguel e São Domingos, vereador Paulo Bequira. São essas correspondências. Obrigado, vereador. É aberto o pequeno expediente. Sem inscrições. Sem inscrição para o pequeno expediente, aberto o grande expediente. O grande expediente, só tem inscrito o vereador Macrinzi, mais alguém escreve? Se não, enquanto durante a minha fala, caso alguém tenha interesse em também fazer uso, eu solicito ao vereador César Porto, que já estando aqui próximo, que por gentileza ocupe o assento para que eu possa fazer uso da palavra. Senhor presidente, saudando Vossa Excelência, eu saúdo todos os demais vereadores, comunidade presente nesta sessão ordinária do dia de hoje. Senhor presidente, eu já venho há algum tempo fazendo uma série de questionamentos, reclamações e muitos através de requerimentos votados aqui por Vossas Excelências neste plenário, em relação aos contratos das empresas de ônibus com a Prefeitura Municipal de Ilhéus. E está mais do que claro a relação de descumprimento contratual das empresas com a Prefeitura. E isso significa a gente ter um instrumento altamente lesivo para a população ilhense, porque o cidadão a cada dia usa ônibus lotado acima do suportável, do razoável, ônibus que oferecem riscos de morte cotidianamente, haja vista que mais de um ônibus que recentemente teve início de incêndio, inclusive no motor. Se um desses ônibus pega fogo, explode, a quantidade de pessoas seriamente feridas. Outro ônibus que bateu no São José. E aí algumas pessoas podem falar, ih, Macrinzi fazendo essa fala de novo, que já foi dita várias vezes. Mas enquanto a gestão não assumir de fato a posição de fazer cumprir o que estabelece em todos os parágrafos da cláusula sétima do contrato e autuar com as punições previstas na cláusula 64 também do contrato, eu irei continuar aqui falando
E hoje, no início da tarde, para além de falar, para além de todos os requerimentos que eu já apresentei, formulando ofícios, também indicações, está aqui o documento em minhas mãos, em que hoje, no início da tarde, eu protocolei no Ministério Público Estadual uma representação apontando todas as mazelas que estão sendo feitas aqui no município de Ilhéus pelos descumprimentos contratuais feitos por essas empresas. Mas aí, senhor presidente, senhores vereadores, para além do descumprimento que as empresas fazem, tem um outro fato que a gente precisa se atentar e se preocupar, vereadores. Porque existe na cidade de Ilhéus um Conselho Municipal de Transporte e Trânsito. E este Conselho Municipal de Transporte e Trânsito, vereador Juarez, infelizmente, vem se comportando de uma forma muito ruim para o seu papel de controle social. Quem quiser pode baixar a cartilha da Controladoria Geral da União, onde mostra, orienta o que é o controle social através dos conselhos municipais. E esse controle social não está sendo respeitado dentro do Conselho Municipal de Transporte de Ilhéus. E aí vou mostrar para vossas excelências e os senhores e senhoras aqui presentes rapidamente, porque são 15 membros neste conselho. Lá tem 3 membros da prefeitura. Todo conselho tem que ter os membros da prefeitura. Tem 2 membros da Câmara de Vereadores. Eu já mostrei e já apresentei comprovação. Inclusive tem parecer da Procuradoria desta casa mostrando jurisprudência em que Câmara de Vereadores não tem que ocupar cadeira em nenhum conselho. Isso é inconstitucional. Isso fere o princípio da individualidade dos poderes. O poder legislativo não pode estar subordinado a um decreto do poder executivo. E isso está claro. Mas aí pior, nas cinco vagas que trata da sociedade civil, olha só quem representa as 5 vagas. Uma vaga, o Sindicato dos Rodoviários. O Sindicato dos Rodoviários é representação de segmento de trabalhadores do setor. Não pode ser considerado em nenhum conselho trabalhador como vaga de sociedade civil. Sem contar de que o histórico vem mostrando de que em todas as discussões que trata principalmente de reajuste de passagem, aumento de passagem, de que os sindicatos rodoviários nunca questionam as questões que precisam ser apontadas de irregularidade para poder não ter também a represária da empresa de dizer que não vai negociar o reajuste do salário dos funcionários. A outra vaga é pelos comerciantes da cidade. A outra vaga pelo DCE da UESC. A outra pela Associação de Deficientes Físicos, de Pessoas com Deficiência. E a outra vaga de comerciários. E nas outras 5 vagas, quem representam? 2 vagas para as empresas de ônibus. Como é que pode um conselho, você ter no mesmo conselho, as 2 vagas do mesmo setor dos transportes coletivos dos ônibus? E aí 2 vagas dos permissionários, que é o sindicato e a cooperativa de táxi, e 1 vaga das vans. Ora só, na última reunião do conselho, então, teve que aprovar a comissão para discutir e avaliar o pedido de reajuste do aumento de passagem das empresas. Quem foi votado para compor essa comissão? Foi votado o senhor Joca, representando as empresas de ônibus. Agora, olha só, eu tenho um aumento de passagem pedido pela empresa de ônibus, e aí, num conselho municipal com vários membros, o membro que vai representar na comissão a discussão do aumento de passagem é o representante da empresa de ônibus. Apesar de não ter nada proibindo no regimento, é imoral
é inaceitável você ter o representante da empresa julgando e avaliando se realmente faz sentido ou não o pedido de aumento que ele está fazendo. O outro membro que está representando na comissão é o Sindicato dos Rodoviários, e o outro membro, através do senhor Gustavo, que é o presidente do Sindicato dos Rodoviários, e o outro membro é o senhor Gilson, que é representante da Sutran. Onde é que nessa comissão vai ter algum questionamento da malandragem das empresas de ônibus na cidade de Ilhéus? A parte, vereador Aldemir. Vereador Macris, tudo isso de Vossa Excelência está dizendo aí, eu venho dizendo aqui há anos, é botar a raposa para tomar conta de um galinheiro. É colocar uma raposa para tomar conta de um galinheiro. Nós não vamos avançar nada se a gente não mudar a composição desse Conselho de Transportes. A gente não consegue avançar em nada. Eu acho até, vereador, eu tenho uma proposta, que a Câmara, nesses moldes, a Câmara não devia ter nem representante. Muito obrigado.